Foi durante a Demanda do Anel que a amizade entre Legolas e Gimli foi construída. Desde o momento em que partiram de Valfenda nesta jornada, elfo e anão não se afastaram mais enquanto a demanda durou. Mesmo quando a Sociedade do Anel foi rompida e seus membros separados, Legolas e Gimli permaneceram juntos. Mas qual foi o destino final desses dois amigos? Sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. No vídeo de hoje falarei sobre o destino final de Legolas e Gimli após a Guerra do Anel. Elfo e anão se conheceram em Valfenda e participaram do Conselho de Elrond. E como quase todo mundo já sabe, ambos foram escolhidos para compor a Sociedade do Anel. 9 membros. Que seja. Vocês serão a Sociedade do Anel. Certo. E pra onde nós vamos? Mas foi somente durante a sua passagem em Lothlórien que eles de fato se tornaram amigos e essa amizade nunca mais seria quebrada. Durante a Demanda do Anel, eles caminharam centenas de milhas, escalaram, navegaram e correram juntos. Lutaram juntos em pelo menos 3 batalhas importantes, a saber, a Batalha do Abismo de Helm, a Batalha dos Campos de Pelennor e a batalha em frente ao Portão Negro de Mordor. Nunca pensei que estaria lutando lado a lado com um elfo. E quanto lado a lado com um amigo? Ah, sim. Isso eu posso fazer. E como grandes amigos que se tornaram, criaram um jogo inusitado. Quem matava mais orcs? No início da Batalha do Abismo de Helm, Legolas atirou em 20 orcs, pelo menos. Quando Gimli voltou ao elfo pela segunda vez para declarar que matou 21, Legolas contou suas mortes como 2 dúzias, 24. Mas já no final da batalha, Gimli havia alcançado a marca de 42 mortes, ultrapassando Legolas em uma, ou seja, o anão foi melhor. Nada mal para um príncipezinho elfo orelhudo. Eu estou sentado no número 43. 43. Ele já estava morto. Estava se mexendo. Estava se mexendo. Porque meu machado estava no sistema nervoso dele. E foi após essa batalha que os dois amigos fizeram um acordo. Quando a guerra acabasse, os dois visitariam tanto a Floresta de Fangorn, que Legolas ansiava por conhecer mais, quanto as Cavernas do Abismo de Helm, que haviam deixado Gimli maravilhado após o pouco tempo que passou lá. E após o final da Guerra do Anel, os dois amigos cumpriram o acordo e viajaram juntos mais uma vez. Visitaram as Cavernas Cintilantes de Aglarond no Abismo de Helm e depois disso partiram para a Floresta de Fangorn, isso em 3019 da Terceira Era. Para entendermos melhor o destino final dos dois amigos, é importante lembrarmos de 2 momentos marcantes na vida de Legolas. O primeiro ocorreu depois que os 3 caçadores, Aragorn, Legolas e Gimli, encontraram Gandalf, já o branco. Mostre seu rosto! Perdoe-me. Pensei que fosse Saruman. Eu sou Saruman. Saruman como deveria ter sido. Ele entregou as mensagens de Galadriel para cada um deles. E a Legolas, Galadriel mandou as seguintes palavras. Legolas Verde Folha, no bosque há contento. Em júbilo viveste, ao mar fica atento. Se ouves da gaivota o grito na costa, do bosque o teu coração se desgosta. Já o segundo momento ocorreu em Pelargir, quando Legolas ouviu as gaivotas cumprindo a previsão e o aviso de Galadriel. Foi ali que começou uma inquietação e anseio em seu coração pelo mar. Então, na noite após a homenagem a Frodo e Sam no campo de Cormallen, Legolas não foi dormir, mas foi caminhar nas florestas daquela bela terra, cantando para o mar. Dito isso, anos depois, já no ano 120 da Quarta Era, quando o rei Elessar, nosso querido Aragorn, entregou sua vida e morreu aos 210 anos, mais conhecido como o terror do INSS, Legolas finalmente seguiu o desejo do seu coração, construiu uma nau cinzenta em Ithilien, navegou descendo Anduin e atravessou o mar, rumo às terras imortais. Mas e Gimli? Vejamos o que diz o último
último parágrafo do apêndice A de O Senhor dos Anéis. Ouvimos dizer que Legolas levou consigo Gimli, filho de Glóin, por causa de sua grande amizade, maior que qualquer outra entre elfo e anão. Se isso for verdade, então é deveras estranho que um anão esteja disposto a deixar a Terra-média por qualquer amor, ou que os Eldar o recebam, ou que os senhores do Oeste o permitam. Mas dizem que Gimli também foi por desejo de rever a beleza de Galadriel. E pode ser que ela, poderosa entre os Eldar, tenha obtido essa graça para ele, mas não se pode dizer desse assunto. E quando esse navio passou para o mar, veio o fim, na Terra-média, da Sociedade do Anel. Então, possivelmente, Legolas e Gimli chegaram a Valinor e, quem sabe, encontraram alguns membros da Sociedade por lá. E será que você não está se esquecendo de nada? Olha só quem está aparecendo aqui para te lembrar: o Gandalf do like. E a única coisa que o Gandalf está te pedindo é para deixar um joinha aí. Você não vai querer decepcionar o nosso velho amigo. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria. E gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.